fazer? Xaropinho Gás. Na hora do almoço, fogo não tem mais. O que vai fazer? Xaropinho Gás. Tem todo dia na porta da sua casa. É Liquigás, a qualidade é comprovada. 3, 2, 1, 3, 20, 30. Sem gás não dá, precisou, pode ligar. Xaropinho Gás e água mineral. Ligou, pediu, tá lá. Avenida das Palmeiras, 438, bairro Jardim Palmeiras. Xaropinho Gás e água mineral. É distribuidora Liquigás.